Furacão levando tudo aqui, povo apavorado aqui em Favela. Furacão levando tudo, derrubou tudo aqui. Povo apavorado aqui, ó, na praia. Olha, galera. Praia bela aí, fenômeno da natureza aí, ó. Apavorado aqui, saiu correndo. Tudo. Lá da gente. A mesa ali em cima, viu? Botei lá na mesa lá. Lá tá mais tranquilo, tá ventando tanto não.